Bem, três processos, 48.500, 29.56, 2014-45. Reajuste tarifário anual de 2014 da Companhia de Eletricidade do Amapá, a vigorar a partir de 30 de novembro de 2014. Diretor relator, Dr. Reive Barros. A Companhia de Eletricidade do Amapá, sediada na cidade de Macapá, atende aproximadamente 180 mil unidades consumidoras e possui faturamento anual aproximado da ordem de 323 milhões. No processo de ajuste tarifário 2013, as tarifas da CEA foram, em média, reajustadas em menos 38,83%, sendo menos 22,65% referentes ao cálculo econômico e menos 16,91% relativo aos componentes financeiros pertinentes, conforme consta na resolução homologatória número 1656 de 2013. Em 25 de agosto de 2014, o processo de reajuste tarifário 2014 foi a mim distribuído e em 17 de novembro, a Superintendência de Regulação Econômica consolidou a proposta de reajuste tarifário 2014 da CEA por meio da nota técnica 385/2014. Na referida nota técnica, a SRE registrou que a distribuidora encontrava-se inadimplente com as obrigações intrasetoriais e, segundo o cadastro de inadimplente administrado pela Superintendência de Administração e Finanças, isso impossibilitaria a aplicação das novas tarifas, haja visto o disposto no artigo 10º da Lei 8.631/93, com a redação dada pela Lei 10.848/2014, é o relatório. Consoante as informações apresentadas pela SRE, a CEA encontra-se hoje inadimplente com as obrigações intrasetoriais. Conforme previsto no submódulo 3.1, revisão 1.1, dos procedimentos de regulação tarifária, aprovado pela Resolução Normativa 609/2014, a eventual situação de inadimplência com as obrigações intrasetoriais das concessionárias não impede a homologação do reajuste tarifário anual. E no projeto destaca-se os seguintes trechos: os trechos da abrangência, os trechos da disposição geral. Percebe-se que, conquanto o projeto vigente permita que o reajuste possa ser homologado, a prática ou a exigência pelas concessionárias das tarifas homologadas se submetem à prévia comprovação de adimplência intersetorial, a ser atestada mediante a publicação do despacho específico pela SRE. Tal procedimento foi utilizado em processos tarifários da própria SER em anos anteriores, quando as tarifas foram homologadas e a distribuidora não pôde aplicá-las. Contudo, na deliberação sobre o reajuste tarifário da C3E, realizado na reunião pública da diretoria em 21 de outubro de 2014, prevaleceu a interpretação do conteúdo do artigo 10º da Lei 8.631/93, que é mais restritiva e do que constante do projeto. O projeto estabelece a mera suspensão da aplicabilidade das novas tarifas, mantendo a homologação dos valores que seriam aplicáveis. Já na nova interpretação, considera que, diante de eventual inadimplência, não seria sequer processada a revisão ou reajuste tarifário. Isso, para melhor ilustrar, transcrevo o dispositivo da lei. O artigo 10 da lei diz: o inadimplimento pelas concessionárias e permissionárias e pelas autorizadas no recolhimento das parcelas das cotas anuais de RGR, PROINFA, CDE e CCC, a compensação financeira pela utilização de recursos hídricos e de outros encargos tarifários criados por lei, bem como no pagamento pela aquisição de energia elétrica contratada de forma regulada e da Itaipu Binacional, acarretará a impossibilidade de revisão, exceto a extraordinária, e de reajuste os seus níveis de tarifa, assim como de recebimento de recursos provenientes da RGR, CDE e CCC. Considerando que tal é uma interpretação possível, se mostrou majoritária na decisão tomada no caso de reajuste da C3E, entendo pertinente aplicá-la também ao caso da CEA, afastando os itens do projeto que forem contrários. Portanto, fica suspensa não apenas a aplicação das novas tarifas homologadas pela ANEEL, bem como o próprio processo das revisões, exceto as extraordinárias, e do reajuste tarifário nos termos do artigo 10º da referida lei. Não obstante, a SRE deverá notificar a concessionária inadimplente quanto à impossibilidade de processamento do seu reajuste tarifário, haja vista a situação de inadimplência, indicando quais os débitos impeditivos, sem prejuízo da abertura de processo de fiscalização pela SFF para apuração da responsabilidade da distribuidora. Considero relevante também determinar a SRE que estude e apresente proposta de alteração do PRORET, visando adequá-la a esse novo entendimento, de forma que o regulamento esteja revisado já nos primeiros processos tarifários de 2015.
Diante do exposto do que consta no processo 48.500.00.29.56/2014-45, voto pela emissão de resolução homologatória na forma de minuta anexa com o objetivo de, primeiro, suspender o processamento de reajuste tarifário anual 2014 da CEA, haja vista o inadimplemento do reconhecimento do recolhimento dos encargos intersetoriais identificados nesta data, prorrogar a vigência das tarifas de aplicação constantes da resolução homologatória número 1656, de 26 de novembro de 2013, até a homologação do reajuste tarifário de 2014 da distribuidora, determinar a SRE que notifique a distribuidora quanto à impossibilidade de processamento do reajuste tarifário anual 2014, haja vista a inadimplência com a indicação dos déficits impeditivos até que seja comprovada a respectiva adimplência intrasetorial e apresente até 60 dias proposta de alteração do PRORET com o objetivo de adequá-lo à presente interpretação do artigo 10º da Lei 8.631 de 1993. É o voto. Em discussão. Aqui só uma observação, que na sessão de hoje, nós tivemos na relatoria do diretor Jurosa, e tem um da pauta, um reajuste tarifário em que foi praticado e a empresa estava inadimplente. É, só para contextualizar, esse comando legal, ele existe justamente para dar um sinal econômico ao acionista da empresa. Se o reajuste tarifário só pode ser praticado se a empresa estiver adimplente, porque a regra geral, o senso comum, é repor então, o valor da tarifa, é ter um aumento. E pelo fato de ele estar inadimplente, traz-se então um cessear seu direito. Ele não vai poder aplicar esse aumento enquanto não sanar suas inadimplências. No caso da Eletroacre, foi exceção. O reajuste é negativo, é um benefício para o consumidor. Então, se a gente não aplica o reajuste, aquilo que deveria ser um sinal restritivo para o acionista está sendo um benefício, porque ele continua praticando uma tarifa no patamar mais alto, prejudicando o consumidor. Então, nesse caso, que foi uma exceção, mesmo com inadimplência, pratica-se o reajuste. Por quê? Porque o reajuste é negativo. Caso ele não fosse aplicado, estaria beneficiando o acionista da empresa. Só fazer esse esclarecimento. Então, mas seguindo a nova linha aqui do colegiado, que inaugurou-se no caso da CE, quando a empresa está inadimplente, exemplo que propõe o diretor Reive, então não se deve, não, além de não praticar, não se realizar a análise, né, do processo tarifário. Bem, eu não sei se me escapou, talvez fosse relevante, se é que não está mencionado aqui. Dizer o que, que é na linha. Dizer que é positivo, caso fosse, quer dizer, que o cálculo leva a um reposicionamento ou um reajuste positivo. Na média positivo, porque, né, no último parágrafo lá do caso que o doutor Jurosa relatou, né, ele justificou por que está fazendo, porque condições normais naquele era negativo. Nesse é claro que não precisa dizer qual é o reajuste, porque nós não vamos deliberar, mas talvez só a informação dada até esse comentário que fez o diretor André, de que não está sendo processado, não é porque ele está inadimplente, é porque ele está inadimplente e o reajuste seria positivo. Isso. Eu acho que cabe acrescentar isso aí. É bom. Ok. Então, em votação. Com o relator. Também voto com o relator. André. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por suspender o processamento do reajuste tarifário anual 2014 da CEA, haja vista sua condição de inadimplente no recolhimento dos encargos intersetoriais e dado que o reajuste, caso processado, seria positivo. Prorrogar a vigência das tarifas de aplicação constante da resolução homologatória 1656, de 26/11/2013, até a homologação do reajuste tarifário de competência 2014 e determinar a SRE, que notifica a distribuidora quanto à sua condição de inadimplente, e processamento do reajuste tarifário anual 2014, haja vista a inadimplência, da impossibilidade, desculpa, da processamento do reajuste, dada a sua inadimplência com a indicação dos débitos impeditivos até que seja comprovada a respectiva adimplência intrasetorial. E também que a SRE apresente em até 60 dias proposta de alteração do PRORET, com o objetivo de adequá-lo à presente interpretação do artigo 10, né, que, no caso,
a interpretação nesse caso de suspender e no caso de ser negativo processar, que eu acho que podia incluir na mesma alteração do PRORET as duas questões. Ok, próximo item.